thank you

Hey. Yeah. Oh. Yeah. Muito boa noite. Olá. Bem-vindos ao uh, episódio, não me lembro, do. acho que é o quarto, terceiro? É o terceiro, pá. É o terceiro ao vivo. o terceiro ao, ao vivo, vivo de Falsos Lentes numa semana... Sempre a correr bem todos, não é? Sempre a correr mais ou menos. Numa semana em que uh, o futebol viveu uma página negra. Uh, negra? Negra. Uh, quer dizer... Qual é a página? É a é 12 é doce não, não era é que eu estava estava a dizer mesmo ou seja tipo, porque é que tu achas que foi uma semana negra é pá sei lá é assim eh, na verdade eu também não quero entrar não acho nada que o nosso podcast seja assim um palco de chazadas né? mas a verdade é que é pá tu, tu, tu vês todas aquelas figuras do futebol que nós crescemos a admirar né? não acredito tu vais por aí sim é pá vou e vou. eu vou-te dar a mão epá, eu vou-te dar acho... a mão porque eu acho imagina, que imagina normalmente a... eu não iria por aqui mas é eh, pá fez mesmo confusão ver todo aquele teatro de apoio a um regime torcionário. Não? É verdade. Estamos a falar de Ronaldo, estamos a falar do que Ronaldo fez, do que Ronaldo vestiu, do que Ronaldo incentivou. É verdade. E eu queria dizer aqui para a Câmara, desta vez a acertar na Câmara, da última vez não o consegui: Ronaldo, eu já te defendi, com e sem razão, eu já te idolatrei, eu já te amei. Mas de turbante, já amei. Eu não faço parte. Eu não sublinho por baixo. Eu não, eu não apoio esse regime. E o meu amigo Manuel também não. Porque eu acho isto chocante. Eu também acho. Eu também acho. Acho que tu falaste muito bem, Carlos. Acho que, ok, uh, eu percebo, são, são acordos publicitários, mas uh, não há dinheiro a mais, não é? É que também essa é essa questão que nós temos de fazer, de fazer essa pergunta. Quanto é que valem os nossos princípios? Quanto é que valem? Eu a mim é fácil. Quanto é? 400 biscas. <laughs> os meus não é pá mas eu percebo uh, uh, quer dizer não percebo mesmo não percebo como é que alguém que já ganha de... pá buscar uh, uh, é assim é, pá sim pá mas eu acho que esse comentário é pronto é opinião do qual é o limite em que uma, em que uma pessoa deixa de se vender ou não se há dinheiro a mais ou não eu acho que isso nunca há porque de repente estás rodeado por pessoas que pronto cada um tem o seu contexto talvez, mas calma, aqui. tu mas farias eu, isso tu farias isso eu não faria tu pois. farias não faria não Diogo. faria Notem. Há tempo e espaço para tudo. E eu acho que o Ronaldo hum, atingiu um patamar na sua carreira que neste momento é impossível apontarmos o dedo ao, ao Cristiano. Ele é maior do que o próprio desporto. Ele está num patamar em que se permite mudar o mundo. Mudar o mundo. E só quem, quem atinge um, um, um patamar desta grandeza é que pode dizer: calma, se eu posso mudar o mundo que não mudaram o mundo. Posso só colocar uma coisa que eu reparei? Eu adorei o conteúdo e o discurso. Mas a é impressão minha, ou o Diogo Batá gostar com o equipamento do Paris Saint-Germain? Não acho graça. Porque, repare, vocês estão a ser... Não achaste graça aquele... Tu não achas okay. graça? Não, porque vocês estão a ser hipócritas, não é? O que é que vocês estão a criticar, na verdade?

Estás a, a perceber? É vai... essa ah, hipocrisia, essa, essa, esse, esse, esse ultramoralismo do Ocidente que não consegue olhar para uma cultura uh, ligeiramente diferente sem apontar o dedo, sem, o sem, sem querer uh, atirar para baixo. Estás a relativizar. Sem... Não estou a relativizar. Quer que isso? É que uma faca é. do pão na mão? Isto aqui pá, é, uma brinque... é, é plástico. Pá. Isto, é, isto é um statement também, acima de tudo. Que é: eu estou com os árabes, eu acho então, mas isso é que uma... é fundamental <laughs> unirmos. Oh, oh, estás a rir, mas estás a ser parvo. Estás a rir, estás a ser parvo. O que ele está a fazer? O que ele está a fazer? Repara. O que é? ah, o Ronaldo está ali a fazer a dancinha da espada, aí, quando é quando naquele dia morreram não sei quantas pessoas executadas na Arábia Saudita. Sabem como é que sabem? Porque estava lá o Ronaldo. Não, olha, tipo, isto é um pouco Ronaldo... Quantas eu pessoas aqui... é que morreram lá antes do Ronaldo chegar? Uma carrada dela. Quem é que sabe? Ninguém Chega, a lá a aqui, Chega lá o Ronaldo e tudo. Chega lá o Ronaldo, Ah, morre lá, gente. Tá é a gente está é tua... tá tá mal. Pois está! se calhar está a fazer de voluntariado. O é quase... Ronaldo está, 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 a, está a mudar o mundo por dentro do mundo. Diz uma coisa, tens a... Vai ao mundo e muda o mundo. Tens... Chegaste que é que a tu opinião? mudaste Mudaste-es. Mudaste o quê? Estás penteado um bocado, está aí uma franja estúpida. Epá, eu estou a apoiar e tu para não para estás que é que a apoiar. apoiar. Assim, Esta são... é a tua opinião independente e não recebeste nenhuma quantia. Desculpa lá, o que é isto? O que é que Espera eu... aí, calma calma, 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 Estamos calma. Resultados. Batista, diz-me o que é que aconteceu. O Batista também está com M... o com Bin Salman. Eu, eu, eu que é que não estão estou sem quedar? Mas o que é que estás com essa mania toda eu nessa voz não tão não presente? Tu <laughs> parece. Ai, Batista, Batista, estou a ter cuidadinho. Bom. Então, agora, mas... diz uma coisa, estás vestido por quem? Mascarilha. <laughs> mas, pá, sempre... Mas nós não devíamos saber porque mas não pagámos, não é? Mas não o equipamento para o PSG? Desculpa lá, assim de repente, secundário... Mas, secundária... a, mas o, o, o equipamento do PSG é baseado exatamente no, na mascarilha. E alguém está chateado com o PSG? Eu tenho um amigo meu que está. Ah, tá. alguém está chateado. Não, o teu amigo... Teu amigo. O que fizeram ao Gonçalo Ramos não foi bom. Então marcou o golo ainda agora no último jogo. É verdade, mas... Mas foram contratar um melhor. É verdade. Pois, é, isso é chato. Uh, então, mas portanto, tu estás vendido, vendeste a tua não. alma, vendeste sim, tu vendeste uh, a tua alma a, a um regime torcionário Falso. é verdade, porque precisaste da ajuda de alá para uh, cuidar Para palavras. Oh, para oh, ser honesto, eu não é por mal, eu nunca brinco. Uh. Nós só fizemos em carreira um sketch com muçulmano. Não, é não deixa-me só dizer isto. Nós fizemos um sketch uma vez em Bumeranga. Calma, Carlos Xavier. Tu lembras uh. disto? Fizemos uma coisa, mas agora nem vale não, a não, pena. Não. Olha, esse é aí. É Deixa-me só, deixa só dizer, recordar. fizemos um sketch. E eu, eu sei que temos neste pequeno Portugal. Hum. Correto? Mas eu tenho medo às vezes de brincar. Porquê? Porque Charlie Hebdo. É verdade, é verdade. Apesar mas... de que não sou eu que estou vestido. Ou batáguas. Pá, mas a pá, em França. Está eu, eu sei que nós somos um país periférico. Mas eu não quero, como aconteceu. No Charlie Hebdo, e como aconteceu com a porta dos Fundos em São Paulo, arrebentaram. Uhum. com o prédio isso não quero quer venham aqui para Moscavide com fulminantes não, não teriam ninguém teria coragem mas para já vocês estão a confundir, confundir fações dentro do mundo do árabe estamos aqui a é falar do Estado da Arábia Saudita que é altamente poderoso não das guerrilhas uh, da, da, dos grupos das células que não, estão no, para no, ou... é não no, no, não eu no, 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 estou no, é Diogo, por causa da ajuda que tem, da, tem, tem dado a todo o Estado, também está tranquilo. Carlitos, eu e acho que és que vais, mais és. tu... É, estás vai. mais na mira, já. Estás mais na mira, mas, mas eu, eu reforço que Diogo não recebeu, eu posso garantir que Diogo não recebeu qualquer verba para estar aqui a celebrar o Dia Nacional da Arábia Saudita, que ocorreu na semana passada e contou com as participações de Jorge Jesus e Cristiano Ronaldo, mas ele vendeu sim a sua alma a, a esse Estado, por causa de, da sorte, da sorte futebolística que Diogo. o Porto tem tido nos últimos jogos. Não é? Qual sorte! É verdade. Vocês têm tido ajuda divina, ah, ah, ah. e ajuda não divina. é de, do nosso Deus, não é do Aju no, é de outro, divina. são outros deuses. Outros Já tiveram deuses. a ajuda da PC Clínica agora têm ajuda divina. Vocês vão ao que podem. E, e, portanto, dá uma espada, Diogo. Só pelo yeah, brincar. Tens, tens que, dá uma espada. Tens que partilhar os brinquedos também. Dio, Nós pagámos todos isso. É cá, pá, eu isso. que encontrei aqui a espada. Tens que girar. Agora dá-me o computador, senão eu revento com a espada. Não, o computador é meu. Uh, mas que, comenta, Diogo. O que é que tens a dizer sobre mas todos que, eu os jogos? Mas comentar o quê? O Porto está a jogar bem. Cinco em seis jogos, ou o que foi? Ganhaste nos últimos segundos. Não é nos últimos. Mas Marcámos aos 90, mais 20 segundos. Agora também é. Aí, é bem que escandaleira. Que o Porto marcou as... Para já é mais prático. Eu agora. Eu não tive a oportunidade de ver este jogo do Porto. Um... Porque estavas onde? Treça. Tava... Onde é que tu estavas, Diogo? Não tenho. Mm -hmm. Diogo, é Diogo, é Diogo, onde é que tu estavas? Diogo, onde é que tu estavas? Eu, eu corto o picho. Onde é que tu estavas? Não. Um... não. Tu estavas? Um... <laughs> <laughs> okay, que preocupado a espiar o piso. O okay? quê? Estás preocupado agora aqui? Não, que mas é? não, não... Faz lá o teu número para poder abrir a perna. Não tenho medo porque eu Sim, acho que -me. mesmo que, que, que depois vê-se, pá, e eu não quero. Não, nesta câmara, na tua câmara, é capaz de ver. Não, se estão a dizer na região só... que não, não se vê. É então posso lá? estar à vontade. <laughs> não, espera, mas estás lá aquele plano. Não, pera, aquele plano posso estar mas, pá, só uma coisa. É do vocês... ensino fatal ou o quê? É, como pá. é que é do filme? É, eu, queria bem, só, o Charmestown. Charmestown. eu queria só dizer aqui uma coisa para a câmara. O Diogo. O Diogo... É aquela sou... câmara que diz Carlos. Eu sei, ele é nem tão sou burro. Eu sei, ele o disto... dedo, corta o dedo, o, o corta o dedo é... que já está cortado na escada. O e não é Carlos, grito. a semana passada, disseram: Olha que momento que tu queres fazer aqui muito giro, tens que olhar para a câmara. Olha para a câmara errada. Está o rio todo estragado. O Diogo Batagas. Agora puseram ali dizer: Carlos, na câmara certa. É bem porque que é um menino especial. O Diogo Batáguas tem, é é... tem, tem, tem os chamados A tua matada de Camelo. Hum. Ele tem os tomates que são longos, compridos e vistosos. Muito bonitos. E ele decidiu fazer a brincadeira de abrir a perna. E eu pensei, aquele é enxumaço. porque não era, ou seja, não era a parte de cima, era a parte que caía para o joelho. Hum. E eu pensei, com esta Isso idade, não. será que vale a pena? E ele fez esta brincadeira e queria começar assim. E fiz-me uma pior. Uh, tipo a tua teoria para o do Porto tinha graça? Ou ainda não queres falar do histórico vergonhoso que tu puseste sem pedir permissão que eu estou com a barriga? Não foi, olha, atenção, o Manuel Cardoso alertou-me e eu disse: ah, ele não se vai chatear com uma coisa tão estúpida. É pá, não Mas é chateou, pá. Eu... Eu... olha bem para eu, aliás, chateou. Dizer, não, agora também estou a ver, também estou a chatear. Não estás nada chateado. Estou a chatear, tô... isto aqui não é aceitável. Malten, eu estou com um six-pack, de... eu, eu não me vou meter agora em pé, mas eu realmente estou com um bom corpo. E Isto não faz jus. Epá, o que é, é que é isto? Mas isto é, quer dizer, é pá, olha aí, olha é que. Batista, Batista, tem cuidado que o programa ainda não acabou. Não é? Olha lá, isto aqui é uma, uma mini pança. Não, e a minha cara? Que, que, tão... então, que é que estás... Que é a que promoção, nós tirámos faço? fotografias bonitas. Eu tirei a foto, mostramos a foto. Nós tirámos que fotografias está... bonitas Sim, para senhor. promover isto. E Esta tu, está não só metes aqui, pois é o primeiro tipo de letra que te aparece à frente. Pois é, isto aqui, não faz sentido. no link, nem diz que é agora, não diz nada. Então se é aqui está live, se é live é quando? É amanhã, é live? Não, mas aqui, aqui é, é, uma também... questão, é uma questão de local, se é não é, é live? Aqui, que horas são? O o onde? Eu acho que não se justifica. Então se é live... Acho que tu és mau, isto foi vingativo, mas não é. Live ontem? Estás que... a promover mal o podcast, é, Tu não queres saber deste projeto? Falso lente live. Falso lente, isto é. Então não estamos live. Por que é que não dizes quem é em direto? Desculpa lá. Pá, fica mais pequenino, fica mais. Acho que é mais estético. Não sei, eu acho que me devias ter pedido, eu acho. Isto é uma tristeza. Eu, eu tirei-te ali há pouco uma fotografia aos teus boxers, que dizia um casual mood. Uhum. Como é que era? Cashball Fashion? Não consigo ver agora porque estão aqui com os é pitons. Que, que eram um hilariantes e guardei para mim. Mas se calhar um divo mas, é capaz mas, mas, de aparecer aqui. Mas, mas quê? Tens foto às minhas boxers. É esse o teu... Ui, espera aí que eu listo. Vai mas ser a promoção. Para me... para está aqui a combinar. Com está combinar que vai ser a promoção do próximo... Quando o Carlos puser Sim. a dizer vamos entrar em direto em breve. Vai ser essa. Assim. Tu tiraste mesmo a altura. Pá, eu neste momento vi. Neste momento vi. Pá, eu não... Mas agora foi sem querer, pá, juro. Eu, para mim, não é isto. Não. Olha, mas eu habituava-me a isto. Que isto é confortável. Estás aspecto... a gozar, olha, pá, mas eu era capaz de. O problema, parte de cima. Isto tinha de vela, mas o tela, resto. Mas a túnica. É tranquilo. Pois é. É, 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 é uma... prático, pá. Os gajos, esse aspecto tem razão. Nós somos muito presos às roupas. E que marcas é que fazem é, disto? Desconfortáveis. Ou seja, isto é, que é, que é, que é tipo que... a da NIC. Eu acho que agora. Nike destes não. Mas é que. Não, mas que é que, faço? As Tenho que -lhes enviar agora as, três, mar pô. as marcas é que não querem que nós usemos isto, porque isto aqui é bonito. Uh, pá, é só um mas é o corte, ciro. puto, olha, o puto dele que uh, corta muito bem no ombro, este pormenor, ou seja, depois nos pequenos detalhes é que está a é beleza. E depois tu começas a olhar, e isto para ter uma túnica são todas iguais, era isso que estavas a dizer? Não estou a dizer. Tava, não estou a dizer que são todas iguais, estou a dizer que são. Não é preciso ir buscar um fit, porque fica bem em toda a gente. Não sei, há tipos de. Não sei se é ele, por exemplo, ali na parte da barriga, se ficará bem. Não, está bom. Fica porque, olha, já só, aquilo está em listas e não em riscas. É em listas uhum. e emagrece. E emagrece. Ou em listras. São... E tens também aqui um pequeno cinto que podes depois. Ah, pá. E é que decide esse cinto? É, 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 isto é um plástico, acho eu. É uma coisa bem Mas eu gosto muito para das tiras, pá. <laughs> <fã. risos> não, gosto mas. Gosto ali para da parte de cima. Eu sabes que eu Vou não. Eu... Em... O Parece que eu toco em primeiro de lugar, de... lugar é sempre o conforto e nesse aspecto, 10 em 10 lá, é que repara, eu pensando bem, isto pode, é que calções é muito mais feio do que isso, tipo, isso fica-te muito melhor. Porque Queres que eu adote seriamente este. Adota seriamente adota seriamente. Bom, futebol, o que é que sucedeu esta... Cara do Cancelo, que eu sei fazer. Não sei se viram, ah, tipo, aquele, aquele momento onde Cancelo está muito... Grande jogo, porque... Olhem, por acaso, isto é... Só... Vamos falar de futebol? Não, desculpa, desculpa. Vamos falar de futebol. Mas antes disso, Batista, Batista, o que é que estava a fazer há cerca de 10 minutos? Eu estou há 10 minutos a realçar para vocês pedirem perguntas no ah, Twitter. Pois é, porque fizemos disparate na semana passada. É, nós não sabemos, lá está, Diogo, põe fotos te... horríveis e, e nós esquecemos de dizer que vocês, eh, caros ouvintes ah, Falsos Lentes, te podem é ter é a oportunidade isso. de fazer-nos perguntas através da hashtag FalsosLentesBWin, uh, podem utilizar no Twitter e nós, no final do programa, responderemos a essas questões e, portanto, carreguem nas perguntas até esse momento, oh, Manel, até já é, pá, nós falámos em privado e há bocado estávamos a brincar é mas tu andas a assumir muita câmera. isto tá, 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 tá. está-te a subir à cabeça tá, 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 tá. Tu já não é tipo a primeira vez que eu, eu acho que tu tens um problema quê? tu achas que estás num, num programa de daytime pá, mas nós estamos a fazer daytime nós nós estamos... é um... isto é um programa de variedades é um programa isto de deixou daytime. de ser um podcast onde é que um programa de daytime há uma espada e há um gabiru assim vestido. Diversas vezes. Muitas vezes. Diversas vezes. vezes, vezes aquele que entra TV. e faz as macacadas, não é? Pois é. Aliás, nós vamos começar a ter aqui um momento, que é, o Batista vai interromper o programa vestido de idosa, <laughs> e nós vamos dizer, então você interrompe o, da o da programa. a então, você... a ah, Não vê que estamos em direto. Então, então diga conta lá. lá. <laughs> conta lá. E depois, tipo, o Batista... aliás, porque o Batista já tem voz velha, não é? Já Portanto, não... <laughs> É. Olha aí, é. É, Pai. É. Eu até meteu o risinho dele. É, é. Espera aí, respondo-me só te Ah, Estou então a falar de mim, também deixa me a pôr aqui a minha Olá, voz. Paulo Batista, alguém te diz. Tu achas que tens voz de velha? Eu acho que não. E, <laughs> diz lá, e... como é que foi? O que é que o vizinho no terceiro esquerdo disse hoje? E... Aquelas é que chegou a Jéssica? Eu não sei essas coisas. <laughs> Epai, Olha é. lá, este... diz-me uma coisa: se eu estiver muito doente, <laughs> se eu estiver muito doente, que medicamento é que eu tomo? Um não sei. <laughs> é pá, mas é que não tem, é que não tem. É, é. é pá, pera não lá. tem, mas se. Aí, diz mas se sugerires. Se eu tiver mal da garganta, o que é que tu me aconselhas, Batista? Chato de petas roxas. Espera. Não sei, gripe, não sei. Chato para petas roxas, diz. Roxas. Não, pá. Espera, espera, espera. Diz aí um provérbio. Juntente, Epa, é pá, é, uma é claramente É uma velha. velha O Batista Há o estranho caso do Benjamin Button E há, e há o estranho caso do velho Batista Da velha Batista <laughs> uh, estamos É nós estamos Estamos ah, em okay, caras Ah, pá, mas por falar ah, estamos é em caretas, sim. É, pá, por falar, quer dizer, pá, por falar em é nada Estamos em drogas Mas esta careta Que de... o Batista de... é que sabe destas De João Cancelo foi João Cancelo de, que foi viral, uma... rubricou uma excelente exibição, excelente exibição. Uh, frente ao Celta quer dizer, por acaso não foi uma excelente exibição não pá, foi só o final Pronto, 10 10 minutos muito eu, eu aliás, jogou isso. mal jogou mal e depois, porque Cancelo é, é, é claramente alguém que não está confortável uh, na posição que, que ocupa, por exemplo, acontece a várias pessoas, há, há atores claramente que gostavam mais de ser realizadores Uh, o Diogo gostava mais de ser ativista e político, uhum. e o Cancelo devia ser mais médio ofensivo, é? porque é um jogador que está lá, que uh, participa muito bem no momento ofensivo. E acho que nós, de vez em quando, temos que usar algumas expressões de futebol também neste podcast, porque as pessoas sentem, sentem falta. E, mas ofensivamente não é uh, Agora, assim tão relaxado. Agora, descobrimos aqui também que ele tem uma vertente de humor físico muito forte e que ele pode ocupar o lugar ou de Mr. Bean, ou de Jim Carrey, Exatamente. ou de Albo Lima, Exatamente. ou de Pierre Zagou. Uhum. E vamos, já estamos a ver a cara ou não? É, estamos a ver a cara e eu acho que consigo imitar na perfeição. E eu queria dizer, vamos ver Bataguas, se tu não te assustas com esta cara, eu há pouco fiz a cara para Manel e Manel tremeu. Mas isto é para assustar ou isto é, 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 posso é fazer, para impor ou respeito? Ou é... Posso fazer? Porra, é muito assustador. Para a Batagos, vê lá para o não está igual. Espera, vamos, eu vou fazer para a câmara. Tens que é queixo para posso? fora. Posso, posso? Então vá. É igual. Epá, tu tens de mostrar um bocadinho dentro em de baixo também. Não, tu olhas, estás ótimo, mas mais é, é mais queixo. É mais queixo. Tens que empurrar o queixo para a frente, não tens aquele queixo todo. <laughs> e não é, tanta, não é tanta expressão ruga, não tem tanta ruga. É mesmo arregalar, ah, pá, é arregala. É. arregala. Arregala. Isso, arregala mais o olho, queixo para fora. É isso mesmo, está melhor. Está, está. Não tens que vincar. Com... Eu é. acho que esta expressão aqui é. é pá, te... Ou seja, marca, marca... desânimo. E desgosto. Portanto, eu queria pautar este episódio. Sempre que alguma coisa hoje não me agradar, eu vou fazer esta cara. É o teu sinal de. E a que... é pedir que percebessem. Sabes? Okay. É como aos gatos quando eu... ficam todos eriçados? É, não, é, não é tanto. É uma coisa mais subtil. É de repente, Diogo, que estás a demorar muito tempo para explicar uma história. Continua, Diogo. <laughs> então fiquei essa nota para a realização. Já sabem, quando, quando eu se sentir, começar... Sim, quando é. uma pessoa estiver a enganhar demasiado... E é possível que tu venhas aí com uma teoria daquelas tuas chatas e longas e vai... É possível, ver... pode acontecer. É quase Sim. sempre... Aliás, quisemos quisermos falar um bocadinho de futebol, uh, para variar neste programa, eu queria... Sim, eu não Posso eu. parabenizar? Posso Quem? Parabenizar? Quem parabenizar? Já acabou o jogo? Não sei, vocês vão ganhar, não é? Tá ah, pois o é, o Sporting está a jogar. Epa, o que seria? Estava não, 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 a ganhar 2-0 há bocado. Não nos vão estragar o programa com uma reviravolta épica o Rio Ave, não é? Não, acho que não. Por mim tudo bem, mas vê, vê lá. Não, assim. eu acho que não. Aqui. Não vamos agora também lançar as pessoas que já sabem quanto é que fica o resultado, quanto é que está. Está uhum. dois ainda, está bem. Está quase acabado, está dois 0 Ok. Portanto, não vai haver aqui um, um golpe de teatro. Um, e o Rio Ave não vai vencer em Alvalade em princípio. Eu queria, antes de mais, uh, parabenizar... O Sporting, primeiro Batista, mete só aquela notícia e não é essa. Uh, a última que eu te mandei, exatamente. Ruba Namorim, foi na véspera da jornada europeia. Ruba Namorim, calma, para lá com, com as caretas, já sei se vais aproveitar agora para manter a careta. Ruba Namorim dizia quer matar o borrego, matar o enguiço, porque o Sporting, um clube centenário, nunca tinha ganho na Áustria. Ora, o Sporting, quinta-feira, foi até à Áustria. Defrontar o poderoso Strum Graz. E venceu! Parabéns, Sporting! Parabéns ao Sporting, o Sporting venceu! Na Áustria, pela primeira vez! O Sporting, atenção, uma equipa, um grande do futebol português. Reparem, o Benfica tem duas taças dos campeões europeus, não é bem Liga dos Campeões, mas tem troféus realmente não é? Faz a cara! Troféus, o, Porto, troféus. o Porto ganhou duas Ligas de Campeões, uma delas recentemente foi a última equipa fora das grandes ligas a ganhar uma, um troféu europeu. O que é que o Sporting tem? Tem agora uma vitória na Áustria. Parabéns ao Sporting. Eu queria. Atenção, metem aí a outra notícia. Uh, ganharam uma equipa. Estiveste a trabalhar a tarde toda para isso. Cujo um jogador. Muito bom. Um o jogador. Senhor. Como é que ele se chama? Não sei onde é que está o nome do senhor. O Javier. Javier Serrano. O Javier falhou o jogo contra o Sporting porque, e cito, engoliu uma abelha. É chato. Não sei que raio de treinos é que eles fazem lá na Áustria, que eles não percebem pá, o que é futebol. Para não ter engolido um coelho foi uma sorte, como Mas, estava ao relevado, não sei se viste. o Javier Serrano engoliu uma abelha e falhou, portanto, o suporte. Agora, eu acho que perante este... este Estás este a falar com quem? Desculpa lá, começa a altiver. Deixa-me só... Deixa-me parabenizar-te. vai um ao ah, Marco sim. Histórico. Eu acho que perante... Oh, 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 Carlos, eu, o carpo, eu não estava à espera... Que o desporto, o desporto nacional antes estivesse para oferecer uma conquista desta dimensão. Eu lembro-me de estar a ver, por exemplo, a final do triplo salto para os Jogos é Olímpicos. É nestas que a perder a malta no Live. Já está, é claro que perdemos. Eu, e não eu, estou eu, a eu, eu vi na altura lei. o Nelson Never a correr para o seu último salto que daria o ouro olímpico e eu pensei: Portugal, no topo do mundo, nunca mais vamos ter uma, uma vitória internacional desta dimensão. E não é que o Sporting bate o Strum Grass por Deus. Porra! E não é que estamos novamente. No topo do universo desportivo. Olha-me Deus. E eu queria até por isso. Batista, olha, oh, se puderes, traz um PEC. Tu viste pack. o campo? Tu, tu viste, Não, tipo, vi, eu só campo. vi o resultado vi e o fiquei. Resultado. Comecei a, chorar a de emoção. Eu chorei de emoção. Bateram-se de Bateram-se tronegras Bateram a perder, estavam a perder. E eu tenho. Pode já já. Não, dá-me a mim. O que é isso? É um pequeno. É um pequeno, uma pequena prenda, é um pec vitória do Sporting na Áustria, uh, coisa que nunca tinha acontecido. Eu acho que isto é muito belo. Uh, que inclusive é. Isto está mesmo o programa da manhã. Pode, pode melhorar o museu do Sporting, diz. Não sei se conseguem ver. <laughs> tu gastas... Quanto é que gastaste? Gastei 16, 16 euros. Mas isso, isso é doiro? É doiro. Isto, Podes é, é, a mim, um, isto é para ti. Isto é para tu entregar. Isto é para tu entregar. Isto é Ao lado dos outros troféus europeus. Um, uma vitória na Áustria. Agradeço. E é tio. é para ti. Olha, mas tá, muito obrigado. Mas queria te agradecer a criatividade. Mas há mais. Sabes quando, quando vais de férias. E há aquelas, aquelas t-shirts. A, a, a minha irmã foi a Benidorm e só me trouxe esta maldita t-shirt. Eu queria agradecer-te também, agradecer este momento histórico com a pequena t-shirt que diz: A minha equipa foi à Áustria e a única coisa que me trouxe foi uma vitória inédita contra uma equipa cujos jogadores engolem abelhas. Quem é que escolheu essa abelha? Esta abelha foi a Batista que escolheu. Boa abelha, Batista. É uma boa abelha. Que eu, eu, eu queria que fosse maior. Uh, portanto, uh, deixamos apostos para celebrar... Isto era novo ou acho que foi uma que ele já tinha? Olha, apanhei. Que é para celebrarmos é a vitória do Sporting na Áustria. Mas porquê? Pronto, agora estamos num momento que é Primeira vitória de sempre na Áustria. Ganharam o Sturm Sabias disto? Eu não fazia ideia. É por isso que vocês pá, vão jantar sem mim. Eu não fazia ideia. É para fazer. Tu achas que justificou o oh, Diogo? Primeiro, a humilhação a um amigo teu. Depois, a graça, gastar 16 paus neste pecado de ferro. E é dividido por todos. Não, isto, isto não, não vai não, aparecer nas contas. É, é, desculpa lá. Não, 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 não. não vai mesmo aparecer nas contas. Assim, Eu já não ando a jantar. Itália, Eu hoje fui jantar sozinho, ou H3, porque vocês andam a gastar balúrdios em francesinhas e e vinhos, e, é uma questão que é e vou um pôr na minha conta Portanto, na o aumento que nós, que nós supostamente tivemos esta temporada vai ser igual, com as despesas que vocês andam a ter e eu não vou pagar bullying eu ué, não pago isso bullying é, isto é um carinho eu não pago é e bullying. espero que este fato da mascarilha tenha sido alugado porque se formos a fato da mascarilha, a caracterização do batalho, nós estamos aqui a pagar para trabalhar Mas, pá, mais ué, duas se suspetas, é eu se vejo aquilo no Excel pá, ouve. eu, eu é, é, é bom que arranjem outro Bom, mas vamos limpar este cenário. É bom, vou voltar a repetir. É bom que arranjem outro Isto está cheio de adereço. Diz lá, espera aí para que a velha, ia falar. Que é que o que é que haveria a dizer? dizer? Ah, deixa-me só dar uma pequena Sim. nota. Benfica foi encavado pelos austríacos também esta semana. E a des, descapando desta. É mas, verdade, o Benfica ninho, não está não tá a cumprir deles em, aquilo que prometeu. Não. O Benfica não está o... a cumprir em prometeu. É, é verdade que eles nenhum estavam jogadores. com um ouro fortíssimo, pois ninguém comeu abelhas. Ninguém comeu abelhas. Não havia abelhas nós em Lisboa. Não, temos a, a população de abelhas controlada, mas o Benfica, entretanto, já deu a volta, já venceu em Porcimão. Foi Puxa. venceu em Perimão. Esse jogo, repara, nós, Benfica, as pessoas estão preocupadas, mas o Benfica jogou bem em todos os jogos em que não teve tanto um jogador expulso como um penalti. E, e portanto, não há razões para preocupar. -se. E vocês, eu sei que, que atenção, porque hoje também é dia de antecipar o quê? O Benfica é o clássico que se joga não, não, não. às 20h15 uh, no Estádio do Sport Lisboa e Benfica, em Lisboa. Cuidado com o trânsito na sexta-feira. E pronto, ele entra para a frente da câmara. Ele não precisa estar presente, não, não na televisão. Isto é da eu geração. Gosto eu de outra eu geração, isto é mais guardar oh, do que assumir é, a câmara. É porque ele próprio também não gostou. Porque ele assumir desporta. a casal de câmara. Mas ele está ali com uma ação extra-peluística. Uh, então, mas o que é que esperas, Diogo? Esperas não ir ao estádio, não é? Pois não. Por falar nisso. Pois lá batem-me. A... Pois é, tu realmente estás, uh... estás a postos para o jogo, estás uh... recuperado fisicamente. É que nós reparamos que tu tens essa. essa... a lesão que tu tiveste aí nessa está perna. Está completamente curada. Está completamente curada. Não está, não está ainda toda, eu ando aqui a até... atenção à perna. Eu disse: é. não, não, Pá, mas para o que estava e para o que está, uhum. eu ia dizer que tu és o Wolverine português. Não, mas é que é uma Só passei um incrível. creme uma vez, é verdade. Porque eu sou muito desleixado. Passei um creme antibiótico não, não e, realmente, e realmente está melhor. Estou pronto para outra. Vamos jogar Foi, foi Doutor Milagres. Suspeito o... que tenha sido Doutor Milagres. Isso foi uma forma muito pouco subtil de introduzir matemática. Uh, introduzir matemática, é. Yeah. Introduzir. Uh, portanto, uh, quer dizer, eu neste momento eu acho que sou uh, o único uh, representante de, do, do único clube que não tem uh, ligações muito fortes a, a, a métodos. De uh, melhorar a performance, que não são. Uh, Concentâneos com a ciência Mas não houve agora um gajo da Benfica Que foi apanhado a fazer macacadas de ópio era, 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 era uma vez esteve lá no estádio foi visitar o museu Não era Não, era um senhor da Benfica Nós não, não, não temos o doutor Que é este senhor aqui Que está ao lado de um dragão Está ao lado de um dragão Mas eu trabalhava no Porto Está ao lado Não, mas é um dragão Porque é a junção entre o dragão e a medicina Quer dizer a então, é homeopatia Estás, estás a esnobar toda a cultura extra-europeia ocidental É isso, mais uma vez Vocês acreditam em bruxas? Mais uma vez Tu acreditas em bruxas? Depende das bruxas. Tu acreditas em bruxas? Tu eras capaz não, de ir uma daquelas bruxas que te vai ler a assim, né? uh, sina? Se... E dissesse assim: olha, Manel, tu vais acabar, tu acreditas? É não, porque eu, por um lado, não acredito, mas por outro lado, não quero ficar com aquilo na cabeça, porque eu sei que não vou acreditar objetivamente, mas vai entrar nos meus pesadelos, tipo a bruxa a dizer. E ficas condicionado, não é? Yeah. E depois o acontece, pensas exatamente, que foi por causa exatamente. da bruxa. Eu nem quero ouvir, eu nem quero ouvir. Mas o Diogo cena... tem a de à bruxa, do género: eu estou a ser traído ou não estou a ser traído? Tá. Tu vais... Fiz bem aquela correlatória ou não? Lá vai ele, a bruxa. <laughs> doutor, portanto, neste momento. Não, isto aqui. é porque. Porque isto é sequer notícia. O doutor Milagres foi, abandonou o departamento médico do Porto. E portanto. agora, o que é que está a acontecer? Os, os jogadores do Porto, o Porto está a traçar uma crise de lesões. Que é uma crise de lesões que não é assim tão chata como estávamos a falar faz há pouco. alguém? Tu estás é... a dizer que medo que o Pepe não vá à luz, não é? Porque sabes que é melhor ah, não, para ser já próprio que isso. vocês já estão a fazer aquela coisa clássica que é hmm, só a hora do jogo é que vamos saber vocês se é. Vocês também jogadora. que o Di Maria não não, mentiroso? não, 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 mentiroso. Mentiroso. Eu não te admito. É... Falsidão. Te... Falsidão. falsidão. Olha, olha, olha. dá-lhe dá dá uma talhada. Olha, olha, olha aí. É, Tira-lhe uns um calopos. Tu não... Dá-me dá a faca. Olha aí, tu não ofendes o meu amigo Manuel. O Roger, o Roger disse, é não, o Roger, Roger disse que o Di Maria, em princípio, estava apto, quase certeza, certeza, certeza estava apto, quase certeza estava apto, quase certeza estava apto. E portanto, deste lado temos o, o, ah, e mais, o Sérgio Conceição, lá está, o Sérgio Conceição tem saudades da medicina chinesa, tem saudades... Dos métodos em que ele ia lá fazer uma macumba ao joelho do, do, do PP e ele estava bom passado um dia. Olha, aliás, Porque quem tratou tem, mal quem tratou mal o, o vosso Tratou mal o vosso médico Nelson Puga, que disse: O Pepe não jogou, vamos perguntar ao Puga ou assim? Repara, o último é o Sérgio Gonçalves é contra-médicos. O Sérgio Conceição foi operado aos dois joelhos, teve um dia no hospital, venderam-lhe o Otávio. Claro que ele está com medo. São são cenas que distraiu-se uma quarta de hora, ficou sem o Otávio, o melhor jogador da equipa Assim também eu não, não confiava na medicina. Uh, mas aí ah, pronto, portanto, temos o Dr. Milagres de um lado e depois temos aqui deste lado, este nosso amigo aqui. Deste nosso amigo aqui. É pá, o aqui. Não, me não me que, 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 que no futebol mais pequenino. no futebol mais, mais ping-pong da bola. No, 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 no chamado. No futsal 5. 5. Sim. Houve uma polémica muito <laughs> o importante. futsal de 14. Muito grave este, este, este ano no futsal de 5, em que é um jogador de futsal de 5 que é o Cavinato. Que acusou? Acusou do Oping. É verdade, é verdade. Que disse que era, era medicamentos para quê? Perder peso. Perder peso. Hum, acreditamos ou não? E, e será ac... o quê? Aquilo, aquilo foi o quê? Foram injeções de insulina? E Já ele sabe? ainda aproxima. Agora, rescindiu foi amigavelmente com o clube. Que eu acho que é bonito. O clube estava com drogado em campo, ganharam... Olha aí, não se faz. E depois... Não se faz, Diogo, não se faz. Até não estava. Até oh, foi, Diogo, está, não se diz, não, -se disto, não sabes, não, fazes, não conheces o passado, não conheces o quadro clínico, não sabes as circunstâncias, fica-te mal. Apesar de estás num programa de humor. Estava com drogada em campo. Mal. Ganharam com o drogada em, em campo. Foi o melhor marcador do campeonato. Estás assim vestido com a pita a chamar drogado no jogo jogador de futsal de 4. E agora? Depois que devia ser, porque ele não devia lá estar. Eu percebi, por isso é que eu disse. Não, não, não percebeste o é só Não. Eu... Agora, ainda para mais no futebol de salão de 5. Nota-se mais se houver um você. drogado. Porque em 11, se um tiver dopado, há, há mais 10. Ou seja, guess. dilui Dilui o do... do doping do formulário. Imagina, tu, de um, um para um. o. Ténis, um. ténis, um. ténis de um. Se basta um estar drogado e aí tem logo vantagem competitiva sobre o seu adversário. porque é que um, é que também um não do... falas das drogas que tu consomes? O um doping. Quais é drogas um é, doping? é que tu consomes, Diogo? Ele. drogas é que tu consomes? Carne mal passada. É pá, ver Estás cheio de diabetes. Estás cada. No ténis. Olha, Diogo. O doping não custa mais vi. que um para um. No 11, é só um exemplo. Eu já devia é consumir substâncias. No futebol de salão de cinco. Aliás, 20%, 20 da equipa está tá com drogas. Que ainda é significativo. Por falar em ilegalidade. Agora mesmo, pá, como é que alguém vai respeitar um turbante com uma, com uma serpentina na boca? Por como é que fala... isto se chama? São várias culturas diferentes. Como é que isto se chama? Serpentina, não. É uma. É sabem que isto tipo, não tem nome. Sem tem. O que é que eu, eu uma que recentemente. Não, isto não tem nome. tem. Desculpa lá, isto é o quê? Tipo, isto é o apito serpentina? Isto não existe. O Deus disse O quê? É uma daquelas cornetas que estica. É uma corneta que estica. Desculpa lá, mas, não, pá, mas uma corneta. Um... Corneta tem que ver com o nariz ou não? Não. Isto é que é uma corneta. Pá, mas isso é uma grande corneta. Desculpa lá, isso é uma boa corneta. Está ali outra, casa uma? Eu quero. Temos três, quando é que está a verde? Eu quero. Ah, onde é que tu a já perdi. Mas era perdi. muito giro quando no, no carnaval da primária Epá, uma eu não não apetece, a pessoa tinha uma tal fumada. depois não é? do último meme que eu te dei no último episódio eu não me apetece fechar outra vez do mame. Porque eu digo-vos uma coisa. Aquilo é vem-me um, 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 um hálito, uma, uma nuvem de jardineira que eu fiquei a arrotar dois dias. É bem bom jardineira. Mira é tradicional portuguesa. Eu estou assim vestido, mas continuo a, a gostar dos, dos prazeres de todas as culturas. Olhem, uh, por falar em ilegalidades, uh, temos que falar aqui de música e de pirataria. De pirataria em primeiro lugar, porque um comentário. Aliás, vou outra vez encarar a cama. Um comentário. Pô, Não uh, um isto, comentário. Isso, isto é o mas... novo contexto contextualizar do Batáguas, é o chamado Foca na Câmara. Um comentário no nosso YouTube uh, da semana passada uh, denunciou Maravilha, que este... uh, Batista, Batista tinha e tem instalado no seu computador profissional que usa para <laughs> YouTube, mostrar gente. aqui o YouTube. É Batista, criminoso, explica-te. É verdade, porque é que tu. Puseste a sacar o top 20 do IMDB. Está a verinha. O é que, que é que achaste do Shoshone Redemption? <laughs> que está em primeiro, também viste esse TikTok? Está sempre em primeiro. Não, não está sempre Viste, a primeira Eu acho que desde que abriu o IMDB puseram lá o, o Shawshank Redemption é, e fecharam aquilo e ficou lá a telas. E os padrinhos e papá, não, também é lá são. E a não partir. merece. É um bom filme. Merece, um grande filme merece. Mas não sei se merece. Mas é o melhor de sempre. Não é o melhor de sempre. sempre. É, pá, mas, em todas as. Mas eu, por acaso, tive listas. para voltar a ver pela terceira vez para perceber. Deixa lá ver o porquê é que é o melhor de sempre. Que tem uma boa história tem, é e os atores vão bem. Toca ali em tudo, não é? Tivesse uma fotografia incrível, é tudo Não sei se se calhar não é debate para aqui, Uh, mas não deve ser no Rotant também Mas o que é que tu sacas no Torrent, o oh, Batista? Eu honestamente eu tenho Ora, não que Não tens que responder a que... nenhuma pergunta. Não, tens que... em, 2020, não tenho, não em, 2020, em 2023, não? em 2023. Mas tu começaste a perguntar, Miranda isto? Algum de nós aqui, eu em 2023, 23, necessita de torrent sem ser. E o oh, Batista, perdoa-me. Opa. Perdoa Opa. Pá, bonitinho. Ai, não Ainda bem que não se viveu, cortou-se aqui. Aqui. Mas calma, isso nem sequer faz sentido. Este descontrolado este leve está a ficar descontrolado. Não, peraí, deixa eu responder porque é que ele tem o, o u Torrent. É estes, porque as pessoas não, querem não verdade. Que, as pessoas uh, que estão uh, lá em casa gostam de Batista. Da verdade. Não Batista. Não, deixa a velha responder. O Batista mas... não, mas ele tem dupla personalidade. Velho, porque é, que tu, porque é que tu andas a sacar porno?

Onde é que nós íamos? Uh, pronto, pirataria de um lado, mas também uh, sobre... Uh... As pessoas continuam a dizer que o nosso estúdio é feio. pá não, isso, mas isso eu não quero... Epá, aproveitar. olha, sabes eu que eu, vou te vou analisar, eu estive a analisar o, uh, o estúdio? E eu acho que o estúdio é até é bonito, portanto, eu discordo das pessoas. Eu também discordo. Nós vamos acho que as pessoas competição. não têm noção estética. Eu concordo com uma pessoa que comentou, e cito, parece uma loja da Nespresso que só vende um café. Concordo. <laughs> não, olha, grande apontamento. E tá bom, eu tá olhei e realmente, é só ristretto. <laughs> Olha, esse comentário dessa sua foi a coisa com mais muito graça bom. que foi dito neste podcast. <laughs> é verdade. Uh, entretanto, por falar não em pirataria, mas em, em, em música, uh, Ruban verdadeiro. Dias revelou quais é que são os seus artistas favoritos e as escolhas são surpreendentes. Parece que vai entrar uma peça, mas não temos peça. Ah, pai, não. Uh, <laughs> mas muito bom, Paulo, muito bom. <laughs> Roda VT, qual? não há Estamos a ver ou não? Estamos a ver. Uh, ok, então. Uh, portanto, Ruben Dias gosta, por um lado, de um Aiken, uhum. não é? Quem não gosta de um Lonely. I um am tup. so lonely. Sim. Não, I'm Mr. Lonely, não é? Ah, ou, ou, ou é am so lonely? Bem, é aquelas ah, músicas so, que eu decorei quando tinha 12 anos e que decorei mal. Enfim, estamos como a, pôr uh, a minha casinha, toda a gente diz oh, que é um. Oh, eu vou lá mais a miúda dos chutes, não é? Também, que é mais a miúda. E o. Não, mas a casinha, qual é que é? É, é res... isto e ponham no. Mas no... também não é? É? Então para que estás a ser Tu tens muita graça. Mas não é. Estou sendo ser literal. Akon, Tupac, Cisa. Vieira. <laughs> não acho, não. Ele gosta de. Não acho. <laughs> Bárbara Bandeira, António Zambuz, Luciano Pavarotti. Eu, pá, eu acho que esta aqui já é humor. O quê? Pá, desculpa lá. Ele para cá tem ar de quem gosta de... Ele não Tem, tem. Ele não está num Bentley. Ele não está num Bentley. Aí é de a Pavarotti. a chegar ao treino... Num Lamborghini é que não. Desculpa lá. Epá, desculpa lá. Ele está a ouvir... Não está. A Metony, cumprimentar o Holland. Canta lá uma música de Baixa o coisa Eu não sei. Como é que é? Eu não... I'm oh, so I'm so lonely. Muito bom. Vocês foram jantar e tinham esta combinado Não tínhamos nada. pá tinham, tinham. Não, não mas façam isto o falso. É, a a é, é, é porque química. isso é muito bom. Uh, uh, mas pronto, igual o Harry Styles também. Uh, mas não, o Papa Varócio, por acaso, imagina. Uma um Diz? Canta um lá uma do António um Zambus. Uh, não sei que é da Lambreta Não é? Não se faz. Sim, é. Não estou a usar, pá. É É mas, mas, mas o Pavarotti faz sentido. Vocês acham que só por uma pessoa ter um ar cool não pode gostar de grandes... Quer dizer, tá bem, canta posso, só este, repara, mas é, Claro quando tu é pá, queres fazer só um, um, falar, um, um pequeno name-dropping mas... de cultura, é claro. não manda mandas tipo, quem é que eu vou mandar? O isto, Pavarotti. É, isto é bizarro, isto é bizarro. Solo Mundo, Harry Styles, Solo Mundo, Pavarotti, desculpa lá, isto é, é, é uma andota. Eu quando eu... tinha 12 anos, é eu via muito... O Aiken, o Harry Styles e o Pavarotti entram num bar. Não, isto entra numa que eu não é julgo, mas põe em causa que é um bocadinho julgar que é o desportista intelectual Ui. que é um conceito que é cool, que é fresh, Ui. não? Mas isso era é falar de mais de belerinhos e tal, não estou é? a falar que é porque, é, porque é exótico. É tipo eu sou desportista, mas também tenho aqui outras coisas. Eu não é só jogar FIFA Sei e, ler e tal, e é? eu. Para... Eu, eu, eu consigo perceber quando é honesto mas aí não, mas é honesto é honesto que ele não lembra mais nenhum é aquela cultura high não é o se foi que era Bocelli, é isso não eu acho que não, eu acho que ele fez isto André para gozar. É. eu acho que ele, ou seja foi ele que partilhou não, eu Acho que isto é um programa em que ele partilha, é é é se calhar é feito. Se calhar não sabemos não sei sei que é que é que fomos vítimas Mas eu fake. acho que ele fez Internet. isto aqui para ir na brincadeira. Porque, ou seja, ele deve ter feito isto. Isto foi um bom marketing, De repente estamos aqui. Portanto, ele deve ter. Porque eu duvido muito que, que é a polícia. E ele, ele pensa isso. que a sua carreira me me precisa, me precisa me que falsos leitores. Estás a fazer bem de O Alan devia se para ele. Estás a fazer bem de deixa lá ouvir o que é que estás aqui a ouvir. Oh, sou a Duvido. Duvido. Não, é bem possível. Eu acho que é isso que acontece no Balneário de Baixa. É bem possível, uh, todos nós temos. Não, pá, gostos eu musicais também acho que os que... bizarras, nós Aliás, somos malucos. Atenção, porque esta coisa podia ter sido. Isto, isto aqui é um ato de coragem. Normalmente nós gostamos, de... todos nós temos o nosso Pavarotti. Eu sei que tu tens Pavarotti's. Eu tu tens Pavarotti. Um Só que normalmente quando diz, ah, qual é, que é o teu gosto musical? E eu, mas eu, Não, eu gosto muito de tudo. Eu gosto é. aqui dos, dos Interpol e, tal, e depois estou de, a ouvir aqui uma cena de Grime nova. E não, gajo, não, tipo Pavarotti, não. Ou se na cassete mas do carro é Pavarotti. É é é que... Não é, não. Mas Tem ouvido muito para a que ele já me disse. Laura Palzini. Não c'è, Pois é. Uh, entretanto, e o Lívio Rodrigo também gosto muito para passar lá na rádio. Não, Não conheço. É aquela que faz as músicas para os namorados, não é? É verdade. É. Entretanto, o Félix uh, está feliz. Félix está feliz, cancelo está feliz. Bem, isso é mesmo importante. É, muito relevante. <laughs> é bastante... <laughs> é. ah. é. Isto é uma forma. Só para explicar lá ao telespectador. É uma forma de Diogo Batagos dizer a Manel. Não vamos para esse tema, vamos avançar para a frente. Não, não, vamos <laughs> é. falar sobre isto. Eu preferia. É. Eu também preferia. digam Já está quais é quais são os sítios em que... É que o Félix está feliz no Barcelona. Está feliz no Barcelona e não estava no Atlético. Qual é que foi o momento da vossa vida? em que vocês estavam, em que não estavam a explorar o vosso potencial, que estavam num sítio que vos mandava para baixo. Olha, eu <laughs> eu é sempre aqui. fui feliz. Sempre foi feliz. Eu não. sempre fui feliz. Tirando ali tipo o segundo ano de falsos lentes, eu sentia que aquilo me estava a mandar muito abaixo. Tá aqui ao lado do Diogo, o estúdio, para cá um o Xera. Cheira... Eu eu queria só dizer isto eu acabei de ser agredido neste podcast. Não estava em ponto aberto, tinha visto. Eu levei um pontapé. É eu quero dizer, eu fui agredido neste momento, ele veio um ponto. <laughs> Vamos ao Fura Múltiplas. E esta semana, o Fura Múltiplas não poderia incidir senão não sobre. O Shell shit, o Shell shit, que é como se diz, pois é um péssimo clube, é um péssimo clube que merece todo o azar. Aliás, não é o azar, em é competência incompetência que está a sofrer. Gastam um mil milhões e continuam a perder, perderam em fim de semana e vão continuar a perder. Vão perder contra o Fulham, que aliás é o clube de um jogador, esse sim, uh, íntegro, com uma palhinha que tinha tudo para, para continuar a sua carreira no Bayern e passaram-lhe, é? fizeram-lhe uma rasteira, ao contrário do Enzo. Que é traidor. Que é traidor e que, de facto, que isso... merece tudo o que lhe está a acontecer. Tu estás a fazer duas coisas mal, mano. Merece tudo o que lhe está tu a acontecer. Estás a fazer duas coisas mal. Primeiro, tu, tá, tu andas a utilizar muita câmara. Com raiva fica pior ainda. Pesco. Tu andas a assumir muita câmara. E tu pareces a fazer um statement para o mais namorado. E depois, é que o homem já se foi embora. Há quanto tempo que ele vazou do, do Benfica? Há um ano? É, por tipo... faz um ano em final de dezembro. Mas ele, ele, titan... repara, não, olha, nós... ele chegou. Ele beijou o filme... símbolo, Diogo. Ele chegou no final de agosto. Se beijam todos. Pô. Chegou no final de agosto. Teve que há uma semana e meia. E foi-se embora para o Mundial em Novembro e não voltou bem. Ele, não, ele nem sequer é assim tão importante na história da Benfica para estar com essa. Está, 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 é, então, que é ele que é que nem aí? se lembra bem de Lisboa. Eu acho que ele nem ele sabe o se... caminho do Seixal de Deus. Ir... Repare, ele tem que ir ao 00. Zero, zero. Ele Quem tem que ir ao 0-0 zero, zero para nada. se lembrar que jogou no Benfica. Está lá a River Plate, o que é isto. Ah, bem foi. tive aqui três semanas no Benfica. Foi um Erasmus. E agora estou no Chelsea. Foi um Erasmus e não fez as cadeiras todas. Portanto, isso fica-te mal, isso não é saudável. Mas ele está feito. Tu ainda não superaste. Mas espera aí. Então... Espera aí, pá, o é que ele está a passar mal? Ah, o Enzo, o Enzo não sabe. Olha tu... ah lá, não pode estar a dar tanta importância a um jogador que não se lembra -se que jogou no benfica fica sequer, é, meu. eu tipo. Nós é, tipo, é podemos estar aqui. Apenas ele tem pedacinho. Pá, eu estou arrepiado com isto, porque eu não, estou... eu não tenho palavras para isto. É, ah, mais... estamos. Tipo, eu nunca vi tal metamorfose. Mas ele está a mesmo a chorar. Tá, tá, isso. ele está mal. Ah, estamos. É, tão mais... é que, tipo. Não, nós. Ele vem do River. Pai, tipo, nós simplesmente temos escala cabelo que põe o muito com ele. Isto é melhor parar de gravar. Isto é melhor parar de gravar <laughs> porque eu, tá é, eu não estava não estou aqui a fazer um directo para explorar. A, a, a... Pai lá, pai, não. Isto é a tragédia humana. Isto, isto é tipo a tarde da TV porque... Se pudessem, eu estava vou... de vou... vou... cantar uma pequena canção sobre o que estou a sentir. Pode ser? Força, força. Desabafa, faz, faz o conselho. Acredito. Boa. I've made some real big mistakes But you make Paul they look fine I should have known you were strange When you kissed the bed that night I used to drink, I was smart But you made me look so naive You made us sell you to Chelsea We had to start chiquinho Cash sucker Club fucker losing and drawing like a goddamn vampire. Vamos ter aqui um bocadinho de cuidado com a linguagem ah, de hoje. Ah, com a linguagem de hoje. Ah, com, com, com a linguagem. de hoje. com Desta vez anunciámos é que havia esta rubrica meio, a meio um e, inglês. portanto, mas há algumas perguntas que talvez tínhamos para as quais tínhamos resposta. Um, Começamos por onde? Uh, Batista também está o coisinho para a gente. <laughs> ah, mas isto aqui tipo já respondi. Já, mas calma. É <laughs> há aqui... pouco. Marco Borges, falso lentes Carlos, o Diogo sabe a quê? Eu já disse, ou seja, o Diogo tem um beijo tipicamente português. Aquele do. Uh, é um beijo que vem. Flores de jasmim do, do Rivoloso, não é? Não é bem, porque o Riveloso é, é, é de classe média alta. Ele nunca beijou o povo português. Beijou, beijou. Não beijou. Era o rei do, o rei do rock. Era o rei do rock. Era, era Martin. Era Martin. Era então, mas também, então, diz-me, diz o que é que sentiste? É para Qual é o que é que ele comeu na Galia, sabe A iscas, é um misto de iscas com solidão. E com, eu diria, um pouco de uh, Will Ferrell. Consigo compreender? Estás a perceber? É um misto, é um misto sim, disso. Sim, sim. E depois tem, uma, tem uns, um, umas notas. Um pouco de ironia, um pouco taninos. de desleixo. É verdade, tem uns taninos de alguma coragem, mas ao mesmo tempo uma ligeira insegurança no final do palato. No final. Sim, está ali um pouco de listrina. Ele... O que é que predomina sempre? A lheira. Alheira durante todo o beijo. Alheira e salpicão permanentemente. É um sabor que fica presente. E tu já recusaste salpicão? Isso não bate chapas. Imagina se lhe tivesse dado um cholho, que é um misto de shows com, com um beijo de molho. É um conceito que eu estou tipo, a tentar criar: é um cholho. Se pudessem disseminar. Yeah, disse e disseminar também. Se pudessem disseminar um cholho. Ou se pudessem disseminar de E Diogo, comentários? Estava tá, tá, a esperar que isso acabe. Como é? Faz lá, é faz, faz lá, tipo a tua cara. Faz lá, faz lá. Não, é para o ódio. Não sei fazer. Tu, é. Fisicamente, faz muito coisa. Faz lá tu, Manuel tipo a tua cara. Não, que não sei, ele. não Vai lá, só uma vez, vai lá. Faz lá. Tu, tu que adoras a câmera, vão, um, Não sei, não consigo, estou é, é, bloqueado. É, é arregalar e pôr o é. queijo para fora, é fácil. Olha, lá, olha, está igual. Isto estava igual. É legislação. É é é não sei que eu tenho aquela coisa de soltar o maxilar e fica aqui na mão, sabes? O maconho o maxilar fica... Não, puto, nunca me aconteceu. É o Jim Carrey na máscara? É, foi fica não é que vos aconteceu tipo bucejarem e depois de repente, ah, agora perdi agora te ficou aqui para sempre? Não? Não. Bem, se calhar, é, metem condição... perguntas, Ian. Segunda, bora. Como é que é isto? isto está... As pessoas estão a ver isto, somos só nós. Olha, duas questões para o Batista, se me é permitido. Oh, né? pedir... oh, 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 é pá, já a estrela, não é? Estrela já. Eu ia pedir. Duas! Olha, a Verica. pá, aproveita lá também para meter. Ou Batista, tu não te importas. Eu tenho fãs! Eu ia pedir, eu sei que Batista foi o nome que ficou muito conhecido durante algum tempo, mas eu ia pedir mesmo, não sei se é mau. Como eu ia pedir que começassem a tratar pela a velha. A, a velhota, a velhinha. Não, não façam isso. Não façam isso nós aqui também... Tu achas que não? Ele é gosta mais de Batista. Ele gosta eu mais de Batista. Ele disse... prefere não ser a velha. Ele prefere não ser a velha, Curio. cara. Com Ora, normalmente é assim, a que é, que, é assim que se luta contra alcunhas. É, dizer, é eu não aprecio eu, muito eu, esta alcunha. Esta alcunha gostava que não pegasse. É. disse que, a velha. É velha Batista. Não, isso é muito... Eu também, eu preciso de um sentida. Batista, cu de velha. Vamos à pergunta. Às duas questões. duas questões. Duas questões para o Batista Velista. A primeira. <laughs> a, co... é? a primeira pergunta para o Batista uh, é, como é óbvio, diz José Dim Lourenço: é Batista ou Batista, mas com P? Uh -huh. Ou Bat... Batis... Batista. Batista. Ou Batistuta. Yeah. Responde. É Batista com P. Hum, ela! Desculpa, eu tinha que meter palmas a isto. Uh... É que, assim, o único Batista que eu conheço assim, de, de renome é o gajo do wrestling, que é assim grande. É? Batista, Poderoso, Batista Bombe. Com três cabeças, cada coisa de ombro que é grande. E, e o nosso Batista é, Batista é... é... é semelhante. Yeah. É igual. Uh, segunda pergunta: aí mas pá, quer dizer, isto é um podcast de 2015. <laughs> Fuck Mary ou <or> kill. <laughs> Fuck Mary ou kill entre Batáguas, Carlos e Manel. Ui, no Bora, a Está a foder a velha. Bora, velho. Aí é que tens. Não tens que responder então, também. Tentei, vá. Mas alguém vai ficar maluco? Rapidinho, não sim, lá. Isto aqui também é assim tanto sobre ti. Sim. Eu, eu acho Aproveita que só é esta que... onda, surfa bem. E saber pois... que não vais utilizar, porque tens um que é da tua agência, não vais dizer que caso com o Batagas. É, é pá, é eu acho. Eu acho que casava com o Manel. Obrigado. Muito yeah, também é, por acaso também. Eu, yeah. eu também acho que o Manel é claramente para passado. <laughs> eu sou, sou Mary's tipo, Husband é? Material, é. Yeah. E depois. Aqui um... é ver o que é que ele vai fazer. <laughs> Agora vamos ver... O que é que vai fazer? É que ele despachou eu... rapidamente o amarelo e ficou tenso isto agora. Eu, eu já é eu, eu já porque que, ainda por cima o casar é o fácil de, de despachar. Agora, Cisado. mandar pinada e, e decapitar é... Não, Não é. te fiz naquilo. Agora, uh, oh. um, um. <laughs> Para matar o Carlos e ficou fico oh. com, com o meu grande amigo Batista. Fico, muito não, é fico. não é? Fico. Mas é preciso agora os miúdos. Isto é, é é, muito eu fiquei com ela. Isso é porque é muito pior do Brasil. Mas porque isto é, é, Brasil. Brasil. Porque, porque isto é pressão? A porque ele trabalha aqui naquilo e ia sofrer represálias. Quem, é que que quem é que inventou aquilo? Que Batista, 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 fechaste uma porta. <laughs> também gosto muito de ti, Carlos. já está morto É o que se diz nos funerais. Não sei. Eu também gosto muito do Mourão. Ai! Porque é outro, é outro produtor indivíduo, daquilo que ninguém esqueçam. sabe do que é Toda que a gente estamos está aqui a um... falar. Olha, a não, pergunta é. de... Ninguém sabe o que é que está aqui a acontecer. Fez uma, uma pergunta interessante que apela a uma reflexão. É a pergunta de, do utilizador Aquele Gajo. Sou Aquele Gajo. Se tivessem de mudar de corpo com um dos dois membros do podcast durante um mês, quem escolheriam e porquê? Pá, olha, eu escolheria, eu acho que escolheria e não me leves a mal o corpo do, do Por acaso, eu ia levar a mal. Por uma razão. Eu acho que deve ser ótimo dormir no corpo do, do Manuel, porque ele é tão querido. É terrinho também. É terrinho. Eu acho que de, eu vejo a forma suave como ele, se, como ele se mexe. Eu gostava de ter esta suavidade, às vezes, em, em reuniões. Eu, corpo, eu Esta eu... calma. Não, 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 não levo nada a mal. E tu, eu porque acho eu... que deves ter muitas dores no corpo. <laughs> isso é Eu isso queria. Queria. Porque eu olho para ti <laughs> e mais vejo velho. um homem com bicos de papagaio, com os joelhos todos. É verdade. A tossir à noite, a ressonar, a dormir mal, de manhã vais à casa de banho, aquele idade só de urinar, dói-te o corpo. Olha, mas eu por acaso eu, eu escolhi-te a, escolhi a ti. Obrigado. Tocava de corpo durante um mês é, pai, não no que... verão. Um... Porque às vezes, sei lá, em. em a liberdade horta, do conforto. Diz-me, diz, é, diz, -me, diz -me é, que é verdade, não, é a liberdade do conforto. A liberdade do conforto. Pode é, andar toda a batalha. Já a, ninguém olha aqui para mim. Eu tenho, tem, que ir a, a, tenho tios que me convidam para ir tipo, a hortas deles e, e é preciso uh, cavar batata e fazer uma série de trabalhos manuais e com as, as tuas mãos são próprias para, para esse efeito. E então eu utilizaria, gostaria de recorrer a. a a, a Parecia as que era maná. carinho, mas depois não, não, não é. Muito bom. É a, a tua estratégia, pois Estes é. não imagino que esquecido para, para, esquecido para das mãos, lavrar, não. para lavrar. Que, que é uma coisa que assusta. De manhã lembras-te, vais beber um copo de água. Pronto, eu trocava com, com o Batista. E diz-me o que é que tu farias com aquele corpo. Passava despercebido, que acho que às vezes faz-nos falta o tua sabes? Porque às vezes nós crescemos demasiado. Mas tu estás a dizer com os nossos corpos. Qualquer dos três? Sim. Particularmente, entre, entre vocês dois, eu trocava com o Manuel. Não por visibilidade, mas porque sinto. Repara, eu olho para vocês hoje. Quem é que me apetece dar um lambadão? É a ti. Há mais pessoas como eu por certo. Por segurança. Há mais pessoas como eu por certo. Portanto, eu sinto que é mais seguro ser manuel. Acho que é um perigo ir como Carlos. Então, vocês estão a dizer para que ninguém quer o meu corpo, é isso? Foi o que aconteceu. Yeah. Aquele gajo. Também é... viste a falta que tu puseste no, no Instagram. Desvaloriza bastante. Pança a hora, bigão. Normal. Desvalorizou. é para fico triste. Não Bastante. Fiz, fiz. Nem o Batista, para a não trocavas comigo de corpo. Estás morto. Eu, eu até estou bem. Mas eu fiz isto. Estás ótimo, estás com uma é saúde. Olha muito para isto. Aí. Pois é, pois é. Para ganhar 20 euros vale a pena, não é, Batista? <laughs> Sim. Ei, é, o que foi dizer. é verdade. Olha, fechamos ou vamos à última? Uh, Só foram um três. Eu acho que não há, não há mais nenhuma. Ah, há mais. Havia mais uma, mas que ainda não vale a pena. há mais nenhuma, se não se nada. É. Há? Ah? ainda responde. Agora já está. Agora tem tá. mais. Agora o Batista quer dizer, puxas, quer dizer não puxas, não. já dás, não dás. Eram um capazes de fazer o falso ventos no Dubai. Sim, qual seria o valor e quem seria o primeiro convidado? Bat James. Epá, é. É, eu, é. eu digo, isto é mais aqui Pera, para, para o Eu, é, pá, eu calma, não tenho pá, preconceitos. Pá, lá, não tá, não está, vir, ir, não está para já. Eu não tenho. Eu não tenho preconceitos. falhei. Eu não tenho preconceitos, eu iria. Eu acho que era giro, pedimos convidar sei lá um Número. Um, do, um, um window que eles agora estão lá e, e dizem que colocado tá há 15 segundos pois era. e mexido tão bem. É Tava que agora giro, estamos a incriminar-nos de... e uh, não temos nenhuma resposta para esta, para esta pergunta. Porque a questão era, é, é se, nós, óbvio que... se nós faríamos. Eu gostava um... de jogar ténis naquele sítio muito alto que eles têm no topo de um, de um prédio. Eu, por acaso, tipo, o Dubai a mim não me chama muito. É muito, grande, é muito alto. Eu, eu, eu já ficava feliz se nós fizéssemos um podcast especial em Benidorm. A minha questão é quem é que vai buscar as bolas. Porque elas caem Ou seja é? Uma nota em baixo pô. Eu espero que ia tira me com um a mão para o prédio Só fazer aqui essa palanha Um pontapé muito forte Acho que não dá